Mais vida. Deixa eu até mudar a trilha, senão a gente não vai conseguir falar direito. Twist and Shout. É sim, clássico Twist and Shout. Vamos lá, a gente vai voltar aqui a falar da eleição, né? Estamos 2 meses dessa eleição. Quero saber como é que está o teu otimismo com relação ao futuro do Brasil. A taxa está baixa. Está baixa. Porque o quadro é muito estranho no Brasil, né? Você já mencionou aqui as figuras que estão em cena. Está vendo aqui a anotação no script. Astronauta com capitão. Exatamente. O centrão como se fosse a coisa mais linda do mundo. Exatamente. Aí você tem também um príncipe, candidato a vice num país republicano. Você tem o astronauta, que não se sabe, a gente se voltou. O que vai enquadrar o juizada na caixinha. A cabeça voltou, porque eu acho. Eu nunca resolvi essa dúvida. Eu não sei se o jeito que vai para o espaço, ele já é doido ou se ele volta doido do espaço. Mas, de alguma forma, a cabeça não funciona tão bem. Temos uma candidata governadora que, como ponto inicial do seu programa, defende o que eu, como cavalheiro que sou, vocês sabem disso, vou chamar de teoria do ânus, né? É um pouco mais que a Márcia Tiburi. Você tem corruptos defendendo o combate à corrupção, você tem um candidato que quer governar o país da cadeia, e aí fica difícil, né? O eleitorado não pode estar otimista. E nós teremos a campanha eleitoral mais curta da história para decidir a eleição mais importante das últimas décadas. Sim, sim. E o que mais me impressiona, que é reflexo disso tudo, dessa confusão, é que você tem o eleitorado brasileiro é composto por 138 milhões de pessoas. 70 milhões, eu gosto de mencionar os números absolutos porque eles são bem mais impressionantes. 70 milhões não querem saber da eleição, pretendem abster-se, votar em branco ou anular o voto. Você tem 2 meses para buscar esses votos. E não são só eleitores desinteressados e tal, não. São eleitores indignados, são eleitores que não se sentem representados. E o que mostra que o Brasil, fora de Brasília, avançou muito mais politicamente, por causa da Operação Lava Jato, sobretudo, e a velha política não notou isso. Continua do mesmo jeito, é o mesmo discurso feito pelos candidatos, e um tenta tirar voto do outro, em vez de buscar, com um discurso realmente novo, apoio nesse universo gigantesco dos não representados. É isso. Olha, tem um monte de assunto pra gente tratar aqui e falar a respeito no Morning Show. Vamos começar, Caio, pela dificuldade que os candidatos, os pré-candidatos estão tendo aí pra encontrar um vice, pra formar uma chapa ali, né? Em meados de 2015, o então ministro-chefe da Casa Civil, Jacques Wagner, no governo da Dilma Rousseff, estava preocupado, assim como a presidente dele, Dilma Rousseff, em achar um trabalho para o vice dela, o Michel Temer. E aí ele soprou no ouvido da Dilma Rousseff, coloca ele para ser o ministro da Secretaria de Relações Internacionais, criaram a tal da SRI. Sim. Isso foi para gerar uma atribuição ao presidente Michel Temer, que já estava há 5 anos, desde 2010, no primeiro mandato da Dilma, sem fazer nada. Foi mais ou menos o que em 2004 fez o Lula com o José Alencar, colocando ele no Ministério da Defesa, para fazer um antagonismo do que o Marco Maciel foi para o FHC, um vice que não fez nada ao longo dos 8 anos. E era bastante discreta a atuação do Marco Maciel. Meses depois, pouco tempo depois, tanto Jacques Wagner quanto Dilma Rousseff se arrependeram dessa indicação, porque descobriu-se que o Temer usou esse tempo à frente dessa secretaria para articular o que depois viria a derrubar a Dilma Rousseff. Paralelo a isso, se a gente for pegar na história, você tem João Goulart substituindo, depois da renúncia de Jânio Quadros, o próprio Jânio Quadros. Você tem o José Sarney, em 1985, substituindo Tancredo Neves, que levou, mas não chegou a ser empossado, Itamar Franco com Collor e Michel Temer com a própria Dilma Rousseff. Na história recente do Brasil, são 2 paralelos da importância do vice. Quanto a isso,
Isto posto, ou posto isso, a gente pega a importância da figura do vice-presidente, mas os principais candidatos de agora não estão conseguindo preencher essa vaga. Você tem os quatro principais: Bolsonaro, Marina, Alckmin e... Bolsonaro, Marina, Alckmin e Ciro Gomes com dificuldades de preencher esses cargos de vice-presidente. O Bolsonaro já está na quarta, indo para a quarta negativa. Janaína Pascoal, você teve a Eliana Calmon, do CNJ, do STJ, negando. O senador Magno Malta negando. General também, Augusto Heleno, também falando não, não quero ser seu vice. O Alckmin está com o centrão no colo dele e mesmo assim ele não consegue colocar alguém no, na vice-candidatura. E ontem começou a se especular do Solidariedade o Aldo Rebelo. O Alckmin quer roubar a parte do eleitorado do Bolsonaro, mas ele está agora flertando com Aldo Rebelo, que já foi do PCdoB, ou seja, ele é uma visão totalmente antagônica do que aquilo que defende quem segue o Bolsonaro. A Marina Silva articula com PHS, com PV, mas também não sabe se vai sair de algum bloco aliado ou se vai sair de dentro do próprio partido a aliança dela. E o Ciro Gomes também flertando com alguns partidos, PSB, ontem teve uma convenção aqui em São Paulo para apoiar o PSB do Márcio França, mas até agora nada de apoio, nada de nome para aliança. Tendo essa importância que eu falei no começo dessa minha fala, de que o vice pode substituir o próprio presidente ou pode ter uma função de ministro, alguma coisa assim para justificar o cargo, você tem a importância de tempo de TV quando o vice-candidato, vice-presidente, sai de um outro partido. Você tem também alguns eleitores a mais, porque você pode chamar outras pessoas que não te apoiariam naturalmente. Mas está todo mundo perdido, pelo menos até agora. Sim, Augusto, a gente pegar a figura aí, né? A gente está vendo aqui a figura, né? Do Bolsonaro, a Marina, o Ciro e o Alckmin ali. Imaginar o Bolsonaro tendo dificuldade para encontrar uma figura aí para compor chapa com ele, é ok, compreensível até. É, mas o Alckmin já deveria ter aí sinalizado e resolvido essa pendenga aí, né? Fala-se agora, não sei, né, na senadora Ana Amélia, né? Já recusou. É independente e tal. Por que essa dificuldade toda? Ela tem uma reeleição garantida, no caso da Ana Amélia e tal, como, e outros, como o Magno Malta, esses têm boas chances de se reeleger. Não tanto quanto a Ana Amélia, mas também tem... prefere garantir o emprego ali, porque é mais fácil. Mesmo com o Bolsonaro é difícil entender, porque ele tem chance de chegar ao segundo turno, no momento. Então deveria haver gente interessada. É impressionante que ninguém tem candidato a vice. Tanto que o Josué Gomes, que disse que não é candidato a vice porque a mãe não deixou, ele foi convidado para... ele estava cotado para ser vice do PT... e do PSDB. Olha isso. Tamanha falta de... Não, porque esquizofrenia na política a gente está meio acostumado. Sim, mas desse nível, camisa de força, tá... Ele torce para o Fluminense ou para o Flamengo. Ou para o Flamengo. Aí fica complicado. E você tem o brasileiro, parece não ter entendido, e os candidatos também, que vice assume, né? Vice no Brasil assume. Em 130 anos de república, nós tivemos 11 vices que assumiram a presidência e completaram o mandato. Lá temos o exemplo, temos o caso atual do Temer. Tivemos recentemente um Zé Sarney, que foi quem mais governou da segunda metade do século para cá. 5 anos. Pois é, e era vice, não teve um voto. Aí você tem o PSOL, encontrou como vice uma moça indígena. Tudo bem, eu respeito as minorias, como sabem vocês. Eu comecei a fazer, aprendi aqui com vocês a fazer rádio. Estou em casa. Agora é o seguinte, uma indígena governando o Brasil fica meio forte. Ninguém consegue, porque eu acho que o vice desta vez, o cara que é convidado para ser vice, ele acha que se assumir ele vai fazer um mau negócio. Eu tenho dificuldade para entender, até porque o cara é candidato a presidente. Porque imagine a situação em que ele vai encontrar o Brasil. Nossa. O outro vai ficar ali, eu vou assumir, ele só assume se tiver um problemaço com o presidente, a situação estará pior. É assim. Não tem outra explicação. Agora, a demanda por gente nova é muito maior que a oferta. Esse é que é o problema também. Uhum. Então, eles não conseguem encontrar gente nova. Eles encontram figuras exóticas.
para ser, como citamos algumas, astronauta, príncipe, índia, indígena, mas não aparecem políticos. E gente nova está preferindo disputar sem chances cargos no executivo em vez de se eleger para o Congresso, que está precisando de renovação, isso, num país que já é, na prática, parlamentarista. Uhum. Então, o caso do Rogério Schecker, em São Paulo, é candidato a governador sem chance, quando podia se eleger deputado federal e lutar no Congresso com uma bancada que, por menor que seja, faz um tremendo barulho. Sim, sim. É. Edgar, esses vices que estão sendo cotados poderiam formar um bom elenco da Fazenda, né? Pensa bem. Meu Deus, aliás, o Aldo Rebelo, jamais saberei, esse aí eu sempre disse o seguinte, que é comunista, né? Mas é o comunista com que sonha ter como genro qualquer capitalista selvagem. Eu adoraria isso. Eu quero esse comunista aqui casado com a minha filha. Essa observação que você fez é muito interessante, né? A importância da eleição da Câmara, né? Câmara. As pessoas estão querendo chegar no topo ali, você citou agora como exemplo, né? O Schecker, que é o governo, Pois tal. É. Mas a importância que se tem no Congresso para essa tão almejada e desejada renovação, né? Que parece que não vai vir, né? Vou te contar uma história aqui, que é interessante, Ed. Nós quisemos fazer um Roda Viva uma vez com 5 deputados acima de qualquer suspeita. Nós conseguimos 3. Aí começaram as sugestões, assim, vamos pegar um ex-deputado e tal. Aí, e esse? Não, parece que tem isso aqui. Aí vamos parar de pensar, esquece. Deixa eu falar. Não conseguimos fazer o Roda Viva porque nós não confiávamos em si. Pois bem, se você elege uma bancada de 10 deputados novos, ela pode fazer essa bancada um barulho maior ainda do que fez o PT com pouco mais de 10 deputados durante os 8 anos de governo do Fernando Henrique. Uhum, tremendo barulho, repercute muito mais. Os caras disputam sem chance a presidência ou o cargo de governador do estado. Não sei porque não te convidaram ainda como estratégico das siglas dos partidos, Augusto. Pois é, ouvi isso. Vamos seguir na...